Fala galerinha do meu canal, tudo bom com vocês? Tô aqui com mais um vídeo hoje e hoje eu vou estar mostrando a vocês bike check da minha bike. Se vocês gostarem, deixa o like e se inscreva no canal. Esse freio aqui, ó, é o V-Brake, como vocês podem ver. Pneu levorim birrado, jante aérea da Viper, raio inox do grosso, a marcha da Shimano, catraca da normal, a borracha, a marca Login, canela da normal, pedal do ferro, passador da Rosto, quadro da Fox, coxinho da Sally Royal, coxinho da Sally Royal. Aqui tá sem marca, aqui também. Aqui é o nome que é o Wanda do Manete, o Wanda. A garra normal de plástico, pneu liso, original, jante normal, raio do fim, cubo da Shimano.